Que tal curtir um cineminha ou ler um livro sossegado em casa? Esta é a primeira parte da Agenda Cultural e você confere as dicas mais tranquilas para o seu final de semana. A dica de game dessa semana é para você que curte um jogo no melhor estilo sandbox, como GTA. Em Sleeping Dogs você controla um policial disfarçado que tenta desmantelar a máfia chinesa. Tudo isso com muito kung fu e tiroteio. O campeão de MMA George St. Pierre ajudou a coreografar as lutas do jogo para torná-las mais realistas. Os combates usam todo o cenário a seu favor e ainda há movimentos cinematográficos para aumentar a diversão. O jogo sai para Xbox 360 e PlayStation 3. A dica de livro dessa semana é Por que os homens se casam com as mulheres poderosas e a autora explica que autoconfiança e independência é o que atrai os marmanjos. O livro traz dicas para manter a confiança e não se abalar no relacionamento, mostrando para o homem que você pode sim ser tão atuante como ele. Gostou? Então ligue no canal interativo da TV Candidez 3213-9313 e concorra. Boa sorte! No Cine Hits temos filme para a criançada, em 31 minutos, baseado na série chilena de fantoches, Juanin descobre ser o último exemplar de uma espécie e é raptado por uma malévola colecionadora de animais raros. Bem-vindos, amigos, a mais uma edição de 31 minutos, o noticiário mais sério e profissional da televisão. Sabe quando você acha que tudo vai mal? E descobre que vai ficar pior ainda. Juanin, você está despedido. Ah, eu estou despedido? Ah, não se preocupe, o pior ainda está por vir. Se controla! Nós temos que salvar um amigo que está correndo um grande perigo. Agora, falando sério, você não pode perder. Ah, entra! Uma aventura diferente de tudo que você já viu. Juanin! 31 minutos, o filme. Esse careca me sequestrou e me trouxe até aqui. 3 de agosto, nos cinemas. Saiam da jaula, mocorongos. Pra isso serve a liberdade. Não sai daí, daqui a pouquinho eu volto com muita festa e Divina Light, rapidinho.